Gente, eu sou a Aninha. E eu sou a mamãe. E hoje a gente tá aqui no... Simulador de gato. Como é o nome desse simulador, Aninha, pra quem quiser jogar? Simulador Sim. Cat Sim. Isso. Olha que linda essa casa vermelha. Mas a gente já tem uma casa, né, Aninha? Ué, por que que tá em bando que a gente precisa? Que a gente tem que matar um monte de uma vez, ó. Dois coelhos e... Não, um coelho e dois esquilos. É o nosso desafio. Só que a tá gente lá, tá tem três. 30 desafios. Esse é só o terceiro. E cada desafio pede muita coisa, né, Aninha? Aham. O que você tá fazendo? Ah, vamos lá batalhar! Meu irmãozinho! Vamos lá batalhar, ver se ele ajuda. Vamos, primeira vez. Oh, já veio os dois juntos. Vai, já. Ataca. Cadê ataca, meu amigo? Morrendo. Vieram três, Aninha. Cadê o nosso irmão? Eu não sei, ele foi embora. Ele nem tá ajudando, que feio. Já matou dois. Agora pode fugir, já comi. Não, mata o terceiro, já que tá aí. Tu tem que comer. Eu sei. Tem que voltar lá comer, senão não vai dar. Mas eu consigo clicar aqui, eu acho. Não, você precisa voltar lá e comer ele. Ele tá batendo! Obrigada, maninho! Já vou te comer. Ele comeu uma vez, você viu? Ai, que amor! Ele também come! É, os outros já sumiram porque eu corri, né? Você correu, daí o que você matou, você perdeu de comer, né, Aninha? Sim. Nossa, que bicho é aquele ali? É um pavão agora no teu radar? Eu acho que é. Que louco! Mas nós precisamos encontrar um coelho. O coelho isso. Não tá na cidade, Aninha. Ele vai estar lá no mato. Será? Aham. Você vai ter que ir pra um desses dois matos. Olha, nós vamos passar na frente da nossa casa? Não. Não, a nossa casa é na outra rua, né? Ai! Quando a gente cumpriu uma missão só, olha quanto dinheiro que a gente ganhou. Vem muito dinheiro. A gente precisa de 2 mil moedinhas pra entrar na nossa casa, né? Mas a gente quer comprar um gato. Mais um? Não. Ah, não. Trocar a nossa skin, isso, né? Isso. Então nós vamos guardar pra trocar skin. Porque aqui ganha bastante dinheirinho, né? Para de mexer isso. Vamos lá ver se a gente encontra, então, mais um coelho. Olha lá, tem... Não quero matar a gaivota, não. A gaivota é muito brava. Isso mesmo, gente. Ela é muito braba. E todas as missões vêm juntas, né, Aninha? Isso. Ai, a nossa casa é tão linda. Eu tô louca pra entrar nela. Será que na nossa casa vai ter um aninhos? Não sei. Tomara que... Tem uma pessoa pra me matar. Uma pessoa? Não. Apareceu um humano. Vai lá, vamos ver se ele faz carinho na gente. Ou será que ele vai me matar? Não, não vai te matar, capaz. É pra você matar uma pessoa? Uhum. Não, tem 10. Vai lá perto. Vê o que ela vai fazer. Ela foge de você. Só que eu dou 2 já. Escuta. Ela gritou. Ela some. Ela virou um fantasma. Gente! Todos não, mesmo assim, não são a nossa missão. Olha todos lá. Muita moedinha. Muita mesmo. Eu acho que eu vou lá matar uma aranha, porque... Você precisa comer, né? E, aliás, que eu também preciso de outras coisas, né? De energia. E de dinheiro. É muito lindo. Gente... E a gente tá jogando jogador individual, mas... Dá pra jogar... Online, galera! Se vocês quiserem que um dia a gente jogue... Juntos? Isso, fala para a gente... Coloca aí a gente combina um dia e horário pra jogar com os inscritos, né, Aninha? Só que todo mundo vai precisar ter moedinha. Come ela lá. Pra poder um entrar na casa do outro. Que pra visitar as casas também a gente precisa de moeda. Ô, louco, você... Tem 2? Sim, eu matei 2. Ele matou uma e eu matei a outra. Obrigada, Pepe. Muito. Pepe é o nosso irmãozinho, o nosso gatinho. Na vida isso. Real e no jogo, né, Pepe? Sim! Vamos lá matar um cachorro, porque a gente tá em dupla. Nossa, tem muita missão. Um cachorro?
Isso. Oh, eu acho que é um salsicha. Vem agora outro humano, um menino agora. Meu Deus, quantas... Olha que casa vermelha mais linda. Pri, tem dois. Dois cachorros? Não, só tem um, desculpa. Não, tem dois. Você tava certo. Ai, é verdade! Vai, vai! Eu não consigo. Ah, é, ele tem muita vida. Foge, foge. Ó, vão ter seis cachorros no jogo pra gente matar. Viu que tá aparecendo ali em cima do ladinho dele? Não. Ah, claro, agora saiu. Eu vou lá ver o humaninho. Ele não me ataca, só se eu atacar ele. Ai, bem que ele podia fazer carinho, pegar a gente no colo. Mas daí seria chato, ele ia tá querendo toda hora me ele pegar tá ali no colo. Na casa azul? Ali ele, olha, ele tá ouvindo uma música. 94 ele tem de vida. Oi, humaninho. Nham. Nem deu bola pra gente. Nossa! Vai te atacar agora, você é muito feio, rapaz. Ô, louco! Nossa! Ele é ninja. Ele é ninja mesmo. Isso aqui eu mato ele. Me morreu! Ele... Ah, pelo menos ele não morre. Olha que casa linda essa mansão. Cadê meu namorado? Meu que... irmão. Isso, cadê meu irmão? Que mansão maravilhosa. Irmão? Ah, ele deve ter travado de novo. Ele na buga casa. A gente na parede das casas. Né, Aninha? Aham. Uhum. No último vídeo aconteceu isso, gente. Você consegue subir na cadeira? Eu acho que não. Acho que não, você é muito pequenininha ainda, né? Oh, cadê você? Pula. Ai, ai. Não, você não... É uma cadeira fantasma. Isso, e aí quando você pula, você cai dela. Ai, meu Deus, ainda bem que eu tava fora. É, vamos procurar irmão... o coelhinho, Aninha. Ele ainda não tá aparecendo no... Nossa, tem uma raposa também aí. Tem. Ele ainda não tá aparecendo... Ali, olha a nossa, nossa casa! Tá, mostra que aqui. Que linda! Gente, quero chegar em 2000 pra entrar na casa. E vocês? E é facinho. Fica com a gente no jogo. Quem sabe até o final desse vídeo você já vê com a gente a nossa casa! Então vamos lá fazer os desafios que a gente já consegue entrar. Porque esse jogo dá muito dinheirinho. Peraí. Então vamos ir lá matar dois ratinhos. Apareceu que... o ratinho já? Uhum. Já tá lá. Tá ali, ó. Três ratinhos. Começa a brilhar perto dele. Corre aqui. E se você deixa o som do vídeo mais alto, a gente não consegue deixar. Mas se você deixa, ele faz a música bem alta, né, Aninha? Quando as missões estão pertinho. Nossa, é muito feio o rabo desse camundongo. Um camundongo? É um rato mesmo. Ah! Olha, apareceu! Boa, garoto! Ele matou pra nós! Sim, obrigada, ele ajuda. Mano! Eu fiz ele comer aqui, agora sou eu que vou comer. E o outro? Os olhos? Ali, ó, mata o... mata... Tem mais dois! Quando olha de longe, não parece uma cobra? Parece. Fala sério, gente. É uma coisa feia isso aqui. Vai, gatinho! Ô, louco, o que aconteceu? Subi de nível. Subiu de nível! Tá, agora vamos matar o outro. A cada 20 inimigos que você derrota, você sobe de nível ali. Nossa, 20 é muito, né? Nossa, eu já matei 20, meu Deus. Ali tá o camundongo. Você tá no nível 6. Pra conseguir mais... De longe! Eu mato de telepatia nesse. Acredita? Não! Que eu mato nesse por de telepatia? Uhum. Só pela força do pensamento? É, só pela força do pensamento. Eita, tem cachorro. E o que que a galerinha tem nossa, que fazer, nossa, olha Aninha? Quanto vezes que eu tô indo matar. Se ele gosta... Gente, olha isso! Tem essa cidade aqui. Eu acho que é a floresta. Nossa! Tem um lago. Nossa, é muito grande! Olha! Nossa, esse mapa é gigantesco. Tem muita, muita água. Meu Deus. Ô, louco. Será que a gente só vai conseguir atravessar quando a gente crescer? Não sei. Não apareceu nenhum coelho ainda. Continua andando pela floresta, Aninha, pra gente completar nossa missão. Eu vou pra lá. Ver se eu acho algum coelhinho. A gente tá vendo outros bichinhos no nosso radar, mas a gente precisa de um... Coelho. Coelho. Eu não vou, não quero ir pra outra ali. Ilha tá lá e a Ilha do Mal, ó. Por que Ilha do Mal? Não tá vendo que tinha caveira? Eu vi. Então, é que tem, tipo, humanos que tem armas, armaduras. Não sei, né? Você nunca foi pra essa não, ilha. Não, é, mas no de Águia é assim. Sim.
Mas a gente vai ter que ir uma hora para descobrir o que Gente, tem na quando. Ilha Fantasma. Uhul! Que isso? Mas olha as outras casas aparecendo. E nada do coelho. Gente, Coelhinho deve estar preparando os ovos de Páscoa, só é. pode. Não, mas tá chegando o Natal, não a Páscoa. Ah, é verdade. Será que vai atualizar de Natal esse jogo? Será que esse atualiza ao invés daquele simulador de gato que não atualiza Voltamos nada? à nossa casa. Porque aquele não atualiza nada, a gente Vamos já deu. matar alguma coisa, Ninha, para poder entrar na nossa casa. Falta pouquíssima moeda. Eu sei! Então vamos matar. Bora! Será que a gente mata um cachorro ou O que tiver esquilos? mais perto. Nosso irmãozinho não pode, né? Por favor. Não, ele mata junto. Não, você não pode matar ele. Não, Vai eu não mais matei. rápido. Não, é pra ele me acompanhar. Tá. Não, vai na velocidade master. E ele vai, tipo, caminhando na Ah, máxima deixa largura, ele. né? Daqui a pouco ele Olha lá, ele aparece. tá lá na cerca ainda. Ele E se ele tá lá, ó. teleporta. Ele entalou. Vai lá, Aninha. Cuida com o carro. Vai pela calçada. Seja uma gatinha educada. Como Vamos vai ser o procurar nome bicho. dessa gatinha? Ah, já é, né? Eu já coloquei. É Mai. De Maiara. Ele tá vindo. Vai lá. Não. Não é pro outro lado? Vamos ir pra onde? Vamos para Vamos ir onde pra tem os ele. bichos, né? Mas lá tem muitos. Não, mas vamos lá. Vai que a gente consegue matar um e sair correndo. É verdade. Ou anda um pouquinho mais além para não ir nos cachorros, ver se aparece uma aranha, alguma coisa. A gente já tem 1.700 e precisa de 2.000. Tá ficando de noite. Sim, vamos lá. Olha, Tem outro tem. gato? Não, tem cachorro, é aquilo. Ele tem uma raposa ali, mas eu quero o esquilo. Gente. Nossa, olha a vida desse. É o Chihuahua. Ah, mas é verdade, é um Chihuahua. Corre que o Chihuahua tá bravo. Olá, mais um esquilo. Mata os esquilos! Boa, maninho. Mata, Aninha, você não matou? O Pepe tá patinando em cima do esquilo. Boa, agora come. Vou comer. Sabia que ele come junto? Ele comeu o outro que ele mesmo Sim, matou, né? E sim. ficou de noite. Dois Vamos mil! pra nossa casa! Eita, agora tem raposa me perseguindo. E ainda mais de noite com o gatinho bebê. Vamos fugir! Ai, Gente! galera, eu tô muito emocionada. O que será que tem dentro da nossa Nossa, é casa? muito rápido para conseguir os dinheiros. Onde é que tá a casa, meu Deus? Tá, cadê? Olha ali o teu mapa. Sim, tô Acho que é vendo. do outro lado da rua. Eu Não, do acho. outro lado para trás. Passa pela cerca lá do lado da casa Ali, dá azul. pra ver ali uma marcaçãozinha de casa, Isso lá. aí. Pim! Ali, essa é a nossa. Gente, Só que tem que entrar pela gente, gente. porta da frente. Isso, não tem porta de trás. Conseguimos! Vamos Vai, entrar! entra. Ai, o que que vem agora? Nossa! Não acredito. O que que é isso? Ah! Aqui dá pra A gente dormir, comprar os ó. móveis. Dormir. Oh! Ali Gente, pro filhote ficou tem de que. dia. Pro filhote acordar. Pra ele vir, quer dizer. Mais um filhote? Tem que dormir na toca. E será que essa é a toca? Essa é, claro que é, a sua toca. Ó, você tem que pôr esses móveis, aí tem o preço dos móveis. O gatinho vai ter que mobiliar a casa sozinho. Mas é maravilhosa, eu amei. Que é Daí aqui? aqui é Uma uma. Isso. academia. Uma academia, daí aqui é a sala de estar. Que legal, tem muita coisa pra gente comprar. Olha aqui, máximo. Que tu Não. Olha lá. Saiu um miau-miau. Sabe por quê? Sabe por quê? É o outro amigo que tá atacando O também. Pepe, né? Isso. Mas ele não entrou na casa com a gente? Olha. Olha a nossa casa no mapa. Galera, se você vai querer ver a gente mobiliando a casa, não se esquece de se inscrever no canal e deixar o seu like, hein? Até o próximo vídeo. Beijos! Tchau, tchau!